e família Sirce exige ela. Lia Hirakne Hato Husi, diretor executivo Fundação Mahin, João Almeida Bazia Men, e Nyaknar Fatin, fomento dili. Tuir João Almeida, existência Polícia Nacional Timor-Leste durante Tinan Ruanulu, membro Polícia retan treinamento para Kusi Raidaran Nomos Raidiur, no retan experiência para Kusi Polícia Estrangeiro Sira, Wanhira Missão Nações Unidas Nian Iha Timor-Leste. Além de ne, pentelmos e regras, ba atuação usa força, mas tem que o profissional, lá os babaco fale ema Iha Esquadra. Também a Fundação Mahin Husu Comando Geral Pentel não pede fazer a toloque processo investigação ba caso torturação. Hasoro cidadão Ida Iha Atabai nebe envolve membro polícia Ida ho inicial FDF. Itala hatene kata caso ne tamba saída. E razão saída makhalo agressão ou torturação Ida Hansene. Relação pública Pentel ne hato kata talvez cole, talvez la coopera, mas ida ne la os razão nebe at halo ou la os razão atu justifica atuação sirhansele. Tamba ne mak iha regras regime jurídico usos de força nina ne, kolia katak usa força nene, usa ho proporcional, ina usa ne bahira iha duni necessidade. E força nebe usa ne la os at babaku de. Tamba ne maka iha caso ida ne, Fundação Mahin Husu e Liliu Comando Geral Pentel, loca investigação e comando mos de ona kata se loca investigação. Abe ita Husu atu loca investigação na Fatin, ho acompanhamento Husi Providoria de Direitos Humanos e Justiça nia e Providoria de Direitos Humanos e Justiça mos tem que tomar tamba caso ida ne, tamba caso ida ne bebeik ona laos foi acontece e da lá. Entretanto, caso a agressão física russi elemento pentel né, acontece a loron sábado semana né, mais ou menos tucurua loraic horas Timor-Leste. Napoleão Xavier Juviel da Costa, Ziamen.